Aline é uma mãe trabalhadora, que busca tudo que busca para sua vida hoje. Ela busca, junto com sua família, realizar os sonhos dela e realizar os sonhos também dos seus filhos. A Aline antes era uma Aline que morava em um apartamento de 2 quartos, que era o suficiente para a vida dela de trabalhar, a vida dela com o marido dela, o espaço era o suficiente para isso. Com a necessidade, um sonho de ter uma família, de construir uma família, a gente precisava de um espaço maior, um espaço que a gente conseguisse também fazer mais da nossa cara, que completasse essa nossa família. E um dos meus sonhos era eu conseguir ter um apartamento maior do que eu já tive, mas eu queria tanto esse apartamento. E às vezes você acha que você não vai conseguir, né? Acontece algumas coisas que você acha que você não vai conseguir. O meu marido mesmo sempre falava assim, não, a gente vai conseguir aquele que você sempre quis. Então foi uma realização, muita gratidão, foi uma realização muito importante para a nossa vida.